E aí galera, começando mais um vídeo no canal Leandro Lima. Já deixa o seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificações, siga lá no Instagram e tamo junto, é nóis. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A gente instalou de novo o som na Montana. Por que de novo? Porque eu já tinha na Saveiro, mas dessa vez eu dei uma incrementada, né? Vamos dizer assim. Aqui a gente colocou umas coisas também, né? Um farol super branca, né? Uma lâmpada super branca. Fica muito top, muito top. Aí aqui a gente colocou um filme bem escuro, do lado de fora, mas por dentro ele não é tão escuro. Tem esse efeito. Aqui a gente colocou as potências, fizemos uma rack, colocamos um falante de 8 polegadas da Tormento. Bate muito esse falante. Um voltímetro e um crossover, tá? E o toca CD. Toca CD aí, ó, ele é o último que saiu. É um toca CD para acoplar o celular aí, ó. Daí você usa ele como se fosse um DVD. Então aqui galera, ó, a gente instalou uma bateria de 150 amperes de caminhão. Tá? Aí aqui fez um suportinho para ela não ficar mexendo. Aí tá uma bagunça aqui ainda porque peguei o carro ontem e ainda não deu tempo para descarregar essas coisas aí, certo? Aqui nossa caixa impermeável, porque da outra vez eu já, quem sabe das antigas aí, a outra caixa molhou na Saveiro que eu tinha. Aí preferi colocar essa impermeável para ver se aguenta mais, né? Dois alto-falantes da Tormento de 15 de 600 watts RMS, dois tweeter da JBL, dois jarrão da JBL de 405 trio, certo? E é isso galera, eu acho que ficou do agrado meu, né? Eu quero agradecer primeiro a Deus, segundo minha esposa que me ajudou, a Marisa, sempre fortalecendo a gente, sempre ajudando, incentivando. E próximos eventos agora que tiver, a gente vai levar camiseta para sortear, no Instagram vai sortear também. Então aguarde aí que tem muita novidade ainda no canal, tá? Daí você já se inscreve no canal, ative o sininho de notificações e siga lá no Instagram. E o meu sobrinho também tá com o canal, Marçom 019. Segue ele lá para dar uma força para nós, beleza? Compartilhe com seus amigos. Agradeço de coração cada um que tá aí no canal junto com nós, beleza? Fechou? Fechou. O camarada ela dança pra mim. Aí, Diguinho, lançou mais um, hein? O terror dos mega funk, mão de ouro, nem tenta copiar. O camarada ela dança pra mim. All I wanna do is stay.